Olá, minha gente. Bora almoçar, meu povo. Gueroba. Arroz, feijão. E uma carne frita aqui. Não posso comer fritura, não, mas vou comer. Pegar essa mesa para cá. Muito bom. Só tá escorrendo, acabei de banhar. Acabei de banhar, mas o pó tá escorrendo. Agora comer, Jaci. Eu como daqui, tu come daí, viu? Agora comer, meus meninos. Meu velho nunca mais comprou uma buchada para mim fazer, que eu gosto muito. O dia que eu comprar para fazer, eu fazer um vídeo para vocês verem eu comendo ela. É gostoso. Buchada de boi. Tem gente que fala dobradinha. Mas eu acho que a dobradinha é com tripa e tudo. Eu não gosto da tripa, não. Só gosto do bucho. Gente, quem quiser que eu mande um abraço para vocês, comenta aí no, deixa aí no comentário aí,
Eu falo, viu? Tô mandando pra Jaci porque ela falou pra mim. Que ela vai chegar aqui, nós vamos comer tudo num prato só, fazer o vídeo. Né, Jaci? Comenta aí no vídeo, Jaci. Pede pra sua Sueli te ensinar como é que comenta, se tu não souber. Mas aqui eu vou lá pra dentro daquele quarto, no ar-condicionado, vou ligar. Não vendo esse calor? Calor demais, meu Deus do céu. Alô, Jaci, tá acabando. Não veio logo? Abraço aí pro João Domingos, Jaci. João Domingos, um abraço pra você. No domingo é o esposo da Jaci. E é meu cunhado. Hoje foi ligeiro pra comer, eu tô pouco. Que é eu, Doraci, que tá comendo esse arroz. Gente, graças a Deus eu me orei. Tô ficando. Hoje já dei conta de lavar minha vazia. Tá dando conta não. Pedacinho de carne tem que rasgar miudinho. Ó, pedicinho aqui. Acabou. Bota aqui pra janta. Meu velho fez lá e trouxe pra mim. Gente, ó, quero pedir pra vocês, assiste meu vídeo, gente, todinho. Assiste lá, deixa um comentário bom, deixa o joinha pra mim. Eu tô precisando de muita visualização.
Pra monetizar logo meu canal, gente. Tô precisando. Me ajuda, meu povo. Visualiza esse vídeo, minha gente. Fica com Deus. Que Deus nos abençoe, meu povo.